Yeah. No cap in my rap, homie. Yeah. Oh, baby. Mu nome taj ku fojtur shtë të turn up king. Nesht rap game të mos. U me unom të në kuadrë të ishlesje. When I'm gone, yo niggas better raise a statue for a nigga. You know the vibes, my nigga tough shit. Gang, privada minha clique. Rajadas do teu bitch ass. Mob ties é o congresso. Quero que te respeitem, que olhem bem para ti, que falem bem contigo. Primeiro aprende a te respeitar. Não a te pôr em cima, não é isso. Respeitar, pá, podes aprender a respeitar os demais. Respeita nada da alma, mano. How was your week? My week? What exactly like is that?